Não fala comigo agora. Meu irmão, não levanta o seu lugar não. Fala assim, meu irmão, o negócio daqui pra frente é diferente. Eu vou ouvir a palavra de Deus. Não me incomode. Não me incomode, rapaz. Se você der trabalho, Jesus vai conversar com você. Amém? Glória a Deus. Fala assim, daqui pra frente, se for para conversar, se for para abrir a boca, só para dar glória. Então, irmão, daqui para frente é diferente, viu, irmão? Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Cadê esse aqui? Se quiser andar no meio do povo, eu pego esse aqui. Glória a Deus. Irmão, João 3,16 é uma palavra de, bem conhecida, que diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Vamos repetir? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Esse versículo é um dos versículos mais fortes da Bíblia. É o coração da Bíblia, João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Fala assim, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Fala comigo nessa noite. Amém. Pode sentar quem tiver assento. Irmãos, a gente ainda vai fazer uma oração pelo povo aí, né, se quiser oração. Eu queria tentar ser bem breve aqui nesta palavra. Eu queria só que você me prestar o seu ouvido para ouvir a palavra do Senhor nessa noite. Glória a Deus. Esse negócio aqui é... Glória a Deus. Nada funciona, irmãos, na vida sem amor. Amor é um sentimento inexplicável. Ninguém consegue explicar ou explanar esta palavra amor. Ela não existe conceito. Não existe uma explicação óbvia para essa, exata para esta palavra chamada amor. Mas no versículo 13 de 1 Coríntios, a palavra do Senhor nos diz que o amor, a gente não consegue conceituar ele, mas a gente consegue, através da palavra, trazer algumas características dele, da palavra amor. E ela é explicada no capítulo 13 de 1 Coríntios, que diz assim: o amor não é como o ciúme. O amor, o ciúme é passageiro. O ciúme é doentio. Mas o amor, irmãos, é o contrário. O amor não é passageiro. O amor dura. Tudo tem que ter amor. O amor não arde em ciúme. O ciúme é coisa maligna. O ciúme, a pessoa, dentro do ciúme a pessoa não confia um no outro. O ciúme traz contenda. O ciúme traz desavença e falta de confiança. O amor não arde em ciúme. O amor é longânimo, ele dura. Por que você acha que tem casamento aí que dura a vida toda, até os velhinhos, né? Só amor se separando. Olha aqui esse casal aqui, um casal? Casal. Quantos anos casado? Esqueceu, é tanto tempo que eu já esqueceu. Olha, o mínimo aqui é 60, 50 anos de casamento, mais. Você sabe por que está durando muito? Porque existe amor. 58. Ô, oh, glória! Mas por que está durando? Porque tem amor. Os dois quando casou, talvez o irmãozinho era bonitinho, era sarado. Saradinho, né? Isso. Só que aí veio o tempo. O tempo veio. Aí criou a barriga. O homem criou a barriga. Ficou buchudo. Espinha. Né, irmão? Amor, deficiência no
rosto, o cabelo branco. A mulher também, que era bem feitinha, virou um limão, um abacaxi. Só que aí, ele, por causa do amor, ele olha para ela e diz: ou é aquela mesma mulher que eu conheci. E quando ela olha, também é do mesmo jeito. Ele também é o mesmo rapaz que eu conheci. Porque é o amor, irmão, que faz isso. Por isso, os jovens que estão aqui, não case se você não gostar do seu do jovem. Não case se você não gostar. Por que você acha que no meio da família o pai cria 10 filhos, a mãe cria 10 filhos e um filho? E um filho só não cria os pais? Porque falta amor. Por que você acha que no meio de 10 filhos só um cuida ou 2 cuida? Porque aqueles que cuidam têm amor. A diferença é o amor. E não adianta você falar mal, dizer assim: ah, aquele filho é ruim, aquele filho me ajuda, só fulano que vem. Não adianta você falar mal, não, porque não vai ajudar em nada, vai piorar. Porque é automático. Quem ajuda é quem tem amor. Amém? O amor não arde ciúme. O amor é longano, é duradouro. Né, irmãos? Por isso que a Bíblia diz: porque Deus amou o mundo. A palavra mundo na Bíblia muitas vezes tem um conceito de cosmos, do cosmos, das estrelas. A palavra mundo muitas vezes na Bíblia tem um sistema, fala de um sistema de valores. A palavra mundo na Bíblia muitas vezes fala de matéria, de árvore. Na Bíblia tem vários conceitos para a palavra mundo. Mas em João 3,16, o conceito dela não é o espaço. O conceito aqui de João 3,16 não é os objetos, não é as árvores. Mas o conceito aqui de mundo, traduzindo: Deus amou pessoas. Deus amou pessoas. Traduzindo: Deus te amou. Interessante que a Bíblia diz que Ele te amou. Jesus amou nós, ainda Jesus nos amou, mas ainda sendo pecador. Sabe o que significa isso? A palavra está dizendo: Jesus está te amando do jeito que você é. Jesus não quer saber o que você fez ou o que você está fazendo. Não quer dizer que você vai para o céu de qualquer jeito, mas quer dizer que ele está te amando do jeito que você é, com a deficiência que você está, com o vacilo que você está vacilando, pecando, adulterando, roubando, passando o jeito para trás. Mas mesmo assim, Ele ainda está te amando. Não quer dizer que você vai ser assim, não. Não confunde. A expressão Jesus te amou, você ainda sendo pecador, ou seja, do jeito que você é, com as suas falhas. Porque nós, seres humanos, nós temos dificuldade de amar as pessoas com as falhas. Nós sabemos as falhas, nós não vemos as qualidades. E nós temos dificuldade de amar o ser humano. Mas Deus não. Deus é diferente. A Bíblia diz, pelo profeta Isaías, o profeta Isaías expressando o pensamento de Deus, ele diz assim: olha, o meu pensar não é o pensar de vocês, o jeito de eu fazer não é o jeito de vocês. Ou seja, Deus pensa diferente de nós, Deus é diferente de nós, e nessa diferença de nós, Deus ama mais do que nós. Ou seja, Ele ama eu e você da maneira que nós somos. Aleluia! Glória a Deus! Deus amor. Uma outra característica do amor: quem ama, cede. Quem ama, cede. Quem ama, perde para ganhar. Quem ama, submete uma situação para priorizar o outro. Quem ama se submete ao seu orgulho, à sua soberba, para beneficiar alguém. Uma das características do amor é se submeter a um estado de humilhação para ajudar outras pessoas. Está entendendo, irmão? Primeiro Deus amou. Agora, o amor de Deus não vai ficar só nas palavras. O amor de Deus não vai ficar só
Aleluia. Nós seres humanos temos essa deficiência. Por isso que a Bíblia diz: não ameis só de palavras, só de da boca para fora. Eu amo, eu amo, eu amo, eu amo, eu amo, mas a ação não está dizendo que você ama. As ações. Se a erva é boa, o fruto é bom. Você passa numa estrada e lá você vê um pé de caju. Na beira da estrada, e o pé de caju não tem uma gaia, não tem uma gaia arrebentada. O pé de caju está todo carregado. Aqui para o nordestino, nós nordestinos entendemos como carregado. Todo mundo sabe o que eu estou dizendo. E aí chega uma pessoa e diz assim: nossa, esse caju está bonito, ninguém gosta. Quando pega lá o caju e vai chupar, o caju está rompendo. É por isso que o pé de caju estava todo bonitinho, todo ajeitadinho. Meus irmãos, a árvore é conhecida pelos seus frutos. Se o fruto é bom, a árvore é boa. Então Deus não ficou só me dizer: eu amo o mundo. Deus tocou.